FM. Jornal da Onda. Olá, bom dia para você. Hoje é quinta-feira, 28 de janeiro. Jornal da Onda está começando agora. Em Piuí, a temperatura está na casa dos 25 graus. Bom dia para você, ouvinte do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan Tavares. Bom dia, Edgar. Olá, ouvintes. Estamos ao vivo pelos nossos canais de streaming em imagem pelo Facebook, em áudio no nosso aplicativo pelo site ondawestfm.com.br e no FM em 100,3. Agora os destaques para esta edição. Santa Casa de Passos terá mais 10 leitos de UTI a partir desta quinta-feira. Novo Minas Consciente, comércios, eventos, hotéis são liberados na onda vermelha. Prefeito de Piuí, Paulo César Vaz, diz que decreto de Piuí será enquadrado ao novo Minas Consciente a partir de segunda-feira. Santa Casa de Passos recebe tablets para pacientes com Covid-19 consertarem com familiares, conversarem com os familiares. Site criado pelo governo de Minas esclarece dúvidas sobre vacinas contra Covid-19. Taxa de alvará pode ter pagamento prorrogado, informa a advogada da CEPUI. Em Poços de Caldas, prefeitura anuncia fiscalização com drone em bares e no comércio. Em Córrego Fundo, praça é fechada após denúncias de aglomerações. Presídio em Minas Gerais inaugura fábrica de manilhas dentro da unidade. Bolsonaro apela para que caminhoneiros não comecem uma greve. Essas e outras notícias agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Muito bom dia para você, são 8:35, abrindo a edição do Jornal da Onda com o boletim da Covid-19. Ontem, em Piuí, foram registrados 18 novos casos da doença, totalizando agora 1.278 casos positivos desde o início da pandemia. O boletim registrou também 17 pessoas recuperadas, totalizando 865. 375 pessoas estão tratando a Covid-19 em casa. 16 pessoas seguem internadas, sendo 4 na Santa Casa de Piuí e 12 em outros hospitais, sendo a maioria na Santa Casa de Passos. 572 pessoas são monitoradas com suspeita da doença. Um óbito segue em investigação. Ontem foram realizados 106 exames de Covid-19 no município. Jornal da Onda. Jornal da Onda. 8:37, uma boa notícia. A Santa Casa de Passos divulgou nessa quarta-feira a oferta de mais 10 leitos de UTI exclusivos para atendimento aos pacientes com Covid-19 na microrregião de Passos. Agora, o hospital contará com 40 leitos de UTI. O grande aumento da demanda apresentada na região tornou a disponibilização de mais leitos uma necessidade, já que são muitas as complicações que o vírus causa aos pacientes. Esses novos leitos são resultados do trabalho conjunto do Comitê de Enfrentamento da Covid-19 da Santa Casa de Passos. O deputado estadual Cássio Soares havia cobrado do governador Romeu Zema o credenciamento de novos leitos na Santa Casa. Em vídeo enviado ao Jornal da Onda, o deputado comemorou a notícia.
trazer a informação de que a Santa Casa de Passos está disponibilizando mais 10 leitos de UTI a partir de hoje para atendimento das vítimas de Covid-19. Essa pandemia está afetando em cheio a nossa comunidade, a nossa sociedade, o nosso estado, o nosso país, o mundo todo. E é por isso que nós estamos trabalhando para poder amenizar os danos que a nossa sociedade, a nossa comunidade, as pessoas contaminadas tenham porventura as consequências dessa doença. E nada melhor do que fortalecer as nossas instituições de saúde. Em contato sempre com o diretor Daniel, com o provedor Dr. Vivaldo, e também fazendo a ponte com o governo do estado, assim como estive com o governador Romeu Zema na data de ontem, numa reunião emergencial, para solicitar do estado a disponibilidade de mais recursos para que a Santa Casa possa custear esses 10 leitos. A mais, é claro. Agora serão 40 leitos ofertados para combate e para atenção dos pacientes de Covid-19. Tudo isso é nossa obrigação poder oferecer a você, sua família e a nossa sociedade, a população passense e regional, o melhor atendimento na área da saúde. Esse é o meu compromisso com você. Continuar trabalhando sério, de forma correta e com eficiência, com entregas e resultados que efetivamente vão atender toda a nossa população. 8:39. Ontem, o governo de Minas lançou uma nova fase do programa Minas Consciente. Agora, a região que estiver na onda vermelha, a mais restrita do Minas Consciente, mesmo assim, ela poderá, né, os municípios poderão ter os estabelecimentos comerciais funcionando normalmente. Comércio, eventos, hotéis serão liberados na onda vermelha. Evidente que seguindo algumas restrições também. Quem traz essa informação é o repórter Rafael Nonato. O governo de Minas, por meio da Secretaria de Saúde, apresentou mudanças no Minas Consciente, plano de retomada gradual e segura da economia. Nesta terceira fase, a ideia é fazer um ajuste de forma que todos os setores possam funcionar em todas as ondas. Porém, com mais restrições e regras de segurança, especialmente na onda vermelha. 70% das atividades econômicas estão nos serviços essenciais, como padarias, farmácias, bancos e supermercados. Entre as mudanças na onda vermelha, serão incluídos serviços não essenciais, como bares, atrativos culturais, naturais, com protocolos e distanciamentos severos. Por exemplo, em um restaurante de 50 metros quadrados, a capacidade máxima será de 5 pessoas. Ao entrar no local, a temperatura dos clientes também deverá ser medida. Nas fases amarela e verde, os protocolos também vão ser mais rígidos, conforme a atividade e o momento, e de forma gradual e progressiva. Segundo o secretário de Saúde, médico Carlos Eduardo Amaral, as alterações devem incentivar uma maior adesão ao Minas Consciente e aumentar o controle da pandemia no estado. Nós tivemos o objetivo de ter um nível de funcionamento adequado ao momento, ou seja, sempre pensando no controle sanitário, no controle do distanciamento e evitar qualquer risco acentuado para a sociedade. Nós incluiremos as demais atividades em todas as ondas, a vermelha, a amarela e a verde, com níveis de restrição variados, ou seja, na vermelha todas terão um nível de restrição, na amarela outra restrição e também na verde outra restrição. Nos serviços essenciais, nós tínhamos um distanciamento linear de 2 metros. Nós passamos para 3. Então, isso já é 1,5 vezes de restrição, vamos falar assim. Em relação à metragem quadrada, nos serviços essenciais estavam 4 metros quadrados o máximo de distanciamento. Agora passa para 10 metros quadrados. Porque é isso que vai permitir que, ao longo do tempo, nós tenhamos todas as atividades funcionando e com um critério sanitário, um cuidado sanitário maior ainda.
Também nesta quarta-feira, o Comitê Extraordinário Covid-19, grupo de trabalho do governo que acompanha o andamento da pandemia, divulgou as atualizações de ondas do Minas Consciente para as macro-regiões do estado. Triângulo do Norte e Noroeste devem migrar da amarela para vermelha. Vale do Aço e Oeste avançam da vermelha para amarela. Assim, 10 das 14 regiões ficam na onda vermelha. Todas as informações e atualizações podem ser consultadas no site mg.gov.br/Minas Consciente. Da Agência Minas, Rafael Nonato. São 8:43. Lauro Stalácio, bom dia, seja bem-vindo ao Jornal da Onda. Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia a todos os ouvintes do Jornal da Onda. Laura, em relação a esta nova fase, a terceira fase do programa Minas Consciente do Governo do Estado, ela traz algumas orientações e gostaria que você falasse aos nossos ouvintes em relação a eventos. O que determina esse novo Minas Consciente a partir de agora do ponto de vista de eventos? Sim, Edgar, em eventos, a limitação de pessoas será de 30 na onda vermelha, 100 na onda amarela, 250 na onda verde. Nas ondas vermelha e amarela, o protocolo é mais restritivo, envolvendo o controle de fluxo de entrada dos estabelecimentos, o limite de uma pessoa por atendente no comércio não essencial, a proibição de autoatendimento para reduzir o contágio dentro dos estabelecimentos, a medição de temperatura na entrada e o estímulo aos agendamentos. Laura, em relação a hotéis e o turismo... Em relação aos hotéis e atrativos culturais e naturais, na onda vermelha é permitido 50% da ocupação, na onda amarela 75% e na verde 100%. Sobre fiscalização, como ficará? A fiscalização será feita pelos gestores municipais, que poderão contar com o apoio da Polícia Militar e também da população, por meio de denúncias de descumprimento das regras. Ontem, o Comitê de Enfrentamento do Governo de Minas também divulgou informações em relação à volta presencial das aulas. Para o setor de ensino, está sendo desenvolvido um estudo individualizado, Edgar. Assim, as escolas ainda não passaram por mudanças neste momento. Foi aprovada também, nesta quarta-feira, 27, pelo Comitê Extraordinário de Covid-19, a criação de um grupo de trabalho para debater as possibilidades de retomada das aulas presenciais. O grupo será formado por membros das Secretarias de Estado de Saúde e de Educação, da Sociedade Mineira de Pediatria e da Associação Brasileira de Neurologia e Psiquiatria Infantil e profissionais afins. Laura, também foi divulgada uma nota em relação ao carnaval, que não será ponto facultativo mais, não é isso? Isso, com o objetivo de evitar as aglomerações e viagens durante o carnaval, previsto para o dia 16 de fevereiro, o estado de Minas Gerais não terá ponto facultativo no período. A decisão atende à necessidade atual de desacelerar o contágio da Covid-19 e intensificar as ações de combate à pandemia. Ok, são algumas informações, alguns itens da nova fase do programa Minas Consciente, que passa a valer a partir de hoje no estado de Minas Gerais, com a publicação no Diário Oficial. Agora, como ficará a situação de Piuí, propriamente dita? Ontem à noite eu conversei com o prefeito Paulo César Vaz e o prefeito disse ao Jornal da Onda que será editado um novo decreto seguindo as determinações da nova fase do Minas Consciente, que sofreu alteração principalmente na onda vermelha, que agora permitirá a abertura do comércio, observando algumas restrições no funcionamento. Então, amanhã, às 14h, vai ter uma nova reunião da Macrosul, né, para exemplificar melhor esse decreto para os gestores, né, e principalmente para os secretários municipais de saúde. E irá sim haver mudanças nesse decreto, né, municipal, porque a gente segue o Minas Consciente, e seguindo o Minas Consciente vai ter uma flexibilização maior. O secretário adjunto, né, desenvolvimento econômico, não usou esse termo flexibilização, falou que é uma readequação do Minas Consciente, né, pela terceira vez, mas irá ocorrer sim a abertura de serviços não essenciais também, faixas de horários, né, com coisas melhores exemplificadas amanhã às 14h. Tá joia? Mas vai ter sim mudanças, né, os comerciantes aí irão voltar a trabalhar.
Bem, segundo o prefeito, o Comitê de Enfrentamento da Covid em Piuí estuda manter algumas medidas do atual decreto. Eu pretendo deixar as praças ainda fechadas, tá? É uma ideia minha, da Rosângela, né? Todos nós ali da secretaria, junto com as pessoas que de bem, né? Que estão dando opinião, tá joia? Bem, como diz o prefeito, ele pretende, nesse novo decreto de enquadramento ao Minas Consciente, essa nova fase, uma das medidas que devem ser mantida é a interdição da Praça Padre Alberico, como ele disse, para evitar aglomerações no local. Bem, ontem também eu conversei com a secretária de saúde, a Rosângela Guerra, e ela me confirmou também que será feito um novo decreto até sexta-feira. Esse decreto será elaborado hoje, a adequação, readequação dele ao novo Minas Consciente. Ela disse que haverá duas reuniões, uma da macro-região aqui do município de Passos e depois uma da micro-região aqui da cidade do entorno de Piuí. Tudo para definir e trabalharem em conjunto. Ela confirmou que o decreto atual, ele segue valendo até dia 31 de janeiro. Ou seja, o anúncio de um novo decreto deve ser feito na sexta-feira à tarde, mas terá validade a partir de segunda-feira, 1º de fevereiro. É o que disse ontem a secretária de saúde. 8h49. Laura, você continua aqui trazendo a informação lá da Santa Casa de Passos também. A Santa Casa de Passos recebeu tablets para que os pacientes que estiverem internados com Covid, eles possam conversar com os familiares, é isso? Isso, Edgar, a Santa Casa de Misericórdia de Passos recebeu 10 tablets para os pacientes internados com Covid-19 se comunicarem com amigos e familiares. A campanha Conectando Vidas foi criada com o objetivo de amenizar a saudade durante o período de isolamento, através de visitas virtuais entre as pessoas queridas e o internado. Além dos eletrônicos serem usados para matar a saudade, também serão utilizados para a família conversar com a equipe médica, além de ter acesso ao boletim do paciente. As ligações por videoconferência são realizadas diretamente da enfermaria exclusiva da Covid-19. Bem, vamos falar agora com a Sônia Neri, da Agência Minas, que ela tem informação de que o governo do estado de Minas Gerais criou um site especificamente para tirar dúvidas da população em relação à vacina contra a Covid-19. Vamos ouvi-la. Assim que começaram a chegar as doses da vacina contra a Covid-19, o governo de Minas criou o site vacinaminas.mg.gov.br para dar mais transparência sobre os imunizantes recebidos pelo estado. O portal contém dados que ajudam a esclarecer dúvidas da população. Segundo Janaína Fonseca, diretora de agravos transmissíveis da Secretaria de Estado da Saúde, o site foi criado para que os cidadãos recebam informações oficiais sobre a maior operação de vacinação da história de Minas Gerais. Será uma operação muito grande e muito importante para todos os mineiros. Por isso, levantar informações de credibilidade é essencial. O site é de domínio público, ou seja, todas as pessoas podem acessar. Informações importantes, principalmente perguntas e respostas, qual vacina vai ser utilizada em cada momento da campanha, quantas doses e muitas outras informações. Minas Gerais recebeu até agora 665 mil doses da vacina Coronavac e mais de 190 mil da vacina AstraZeneca. A campanha de imunização contra o coronavírus já começou, mas Janaína Fonseca reforça que as pessoas precisam continuar mantendo as medidas de proteção. A vacina não vai resolver o nosso problema de imediato. Então, as pessoas precisam continuar utilizando a máscara, lavando as mãos de forma frequente, utilizando o álcool 70 e evitando as aglomerações. Reforçando o endereço do site para consultas sobre vacinas contra a Covid-19, www.vacinaminas.mg.gov.br. Da Agência Minas, Sônia Neri. 8h52. Ei, ou, aí pessoal que não usa máscara e nem pratica o distanciamento social, bora fazer o teste da Covid?
Bom, para fazer o teste, você tem que prender a respiração quando der o sinal, combinado? Então vamos lá. 3, 2, 1. Todo mundo prendendo a respiração. Bom, enquanto a gente faz o teste, eu queria aproveitar para fazer algumas perguntas. Você tem gente mais velha na família que pode pegar Covid e ter que ir para o hospital? E plano de saúde, seu plano paga UTI? Ou você está contando com a saúde pública? E você sabe quantas UTIs existem na sua região? Sabe quantas UTIs já estão ocupadas? Sabe quanto tempo as pessoas ficam internadas? E outra, alguém já te contou como é morrer por asfixia, por falta de ar, mesmo estando numa UTI? Tempo do teste esgotado. É bom respirar de novo, não é? Ah, você nem prendeu a respiração para o nosso teste? Então, meu amigo, o nosso conselho é o seguinte: respire fundo e pense no que você está fazendo com a sua vida e com a vida das pessoas que você ama. Fique em casa se puder e se tiver que sair, use máscara e lave sempre as mãos. Não existe outra maneira de enfrentar a Covid. Uma campanha Onda Oeste FM. De volta com o Jornal da Onda, são 8:53. Laura, a Associação Comercial de Piuí, ela fez uma manifestação pacífica solicitando a Prefeitura Municipal a isenção de alguns tributos para os seus associados e também para o comércio em geral, diante dessa situação da pandemia, em que alguns estabelecimentos estão fechados devido às medidas restritivas. Ontem, o advogado da Associação Comercial e Empresarial de Piuí, José Geraldo Batista, informou ao Jornal da Onda que o prazo de pagamento dos alvarás poderá ser prorrogado. Isso seria um atendimento do pleito da Associação Comercial por parte da Prefeitura de Piuí. O vencimento seria na primeira quinzena de fevereiro. Vamos ouvir o advogado José Geraldo. Boa tarde, Edgar. Boa tarde, ouvintes aí da Onda Oeste. Quero agradecer o espaço aí em nome da ACE. A ACE agradece a oportunidade pelo espaço, Edgar, para informar os ouvintes, principalmente a classe empresarial, de um pleito que foi realizado por eles, solicitando a ACE que intervisse junto ao município para, a princípio, requerer a isenção de alguns impostos, tributos e taxas municipais. Sabemos muito da complexidade da isenção, principalmente de tributos, né? Tributos e impostos, que tem características diferentes das taxas, mas o pleito ele foi deferido parcialmente no sentido de se prorrogar, a princípio, agora temos a informação extraoficial do município, da possibilidade aí, já estão elaborando um projeto de lei para enviar para a Câmara Municipal, para que então, mediante a aprovação desta lei, se prorrogue aí os alvarás comerciais, os alvarás municipais, dos estabelecimentos comerciais para 30 de abril de 2021, tá? Tirando aí por hora o peso, esse peso aí de mais essa responsabilidade do empresário, devido às suspensões comerciais que houveram agora recentemente, que estão em plena vigência, a solicitação foi atendida aí em parte, no sentido, então, de prorrogar a exigência aí do alvará municipal, e essa prorrogação, ela está sendo lançada para o dia 30 de abril agora de 2021, tá? Agradeço mais uma vez o espaço, Edgar. Fique com Deus, um abraço, e a CE novamente agradece a vocês aí, tá bom? Muito bem, aí estão os esclarecimentos do advogado José Geraldo, advogado da Associação Comercial e Empresarial de Piuí. 8:56, Laura, vamos falar aqui do sul de Minas. Em Poços de Caldas, prefeitura anuncia fiscalização com drones. Vai utilizar drones para fiscalizar bares e o comércio em geral. E se ligar atenção nessa nova estratégia. E a prefeitura de Poços de Caldas, no sul de Minas, anunciou que dará início à fiscalização com drones em bares e no comércio de Poços de Caldas. A nova medida foi divulgada ontem e terá início nesta sexta-feira. O prefeito Sérgio Azevedo destaca que o drone irá atuar no centro da cidade, possibilitando que a fiscalização observe irregularidades e vá imediatamente ao estabelecimento.
aviso o comércio e os bares que estão abusando que a fiscalização será efetiva e um drone começa a funcionar pelo centro onde nós vamos fiscalizar. Em caso de irregularidade, a fiscalização vai imediatamente no local e vai fechar o estabelecimento que não estiver cumprindo o protocolo, disse o prefeito. 8h57, aqui próximo de Piuí, em Córrego Fundo, praça é fechada após denúncias de aglomerações. Duas praças da cidade de Córrego Fundo foram interditadas após inúmeras denúncias sobre aglomerações, segundo a prefeitura. A ação foi realizada pelo Departamento de Vigilância Sanitária. A administração municipal destacou que a situação é um comportamento de risco para a transmissão da Covid-19. Por conta disso, a secretária de Saúde, Alessandra Lopes de Faria, explicou que a atitude é preventiva para fortalecer o distanciamento social. Lauro Salácio, muito obrigado pela sua participação, as suas informações. Bom dia para você. Eu que agradeço, Edgar. Um ótimo dia para todos os nossos ouvintes. 8h58. Mudando de assunto, a Secretaria de Segurança Pública de Minas Gerais inaugurou mais uma importante fonte de trabalho dentro de uma unidade prisional, localizada no município de Rezende Costa, na região mineira Campo das Vertentes. Inaugurou uma fábrica de manilhas para captação de águas pluviais ou esgotos sanitários. 12 presos se revezarão nessa atividade, que devem contribuir com a manutenção das ruas do município, principalmente durante o período chuvoso. A previsão é de que 25 manilhas sejam produzidas diariamente. A inauguração da fábrica é fruto de uma parceria entre o Departamento Penitenciário de Minas Gerais e a Prefeitura de Rezende Costa. Além da profissionalização, a atividade possibilitará remissão de pena aos participantes. A cada 3 dias de trabalho, um é reduzido da sentença. Abre aspas. Percebemos até a mudança de comportamento dos presos. Já recebemos detentos indisciplinados e que mudaram completamente o comportamento porque querem ter a oportunidade de trabalhar. A fábrica de manilhas é mais uma chance de um futuro diferente para aqueles que saírem daqui. Fecha aspas, destacou o diretor-geral do presídio, Francisco Wagner de Souza. Lucas Vinícius está há 2 anos e 10 meses na unidade prisional e há 1 ano e 6 meses nas oficinas. Ele disse: voltaremos ressocializados para a sociedade. Será um aprendizado a mais, mais uma profissão que poderemos ter, disse o detento. 9h, um giro de notícias pelo Brasil e pelo mundo agora com a jornalista Sig Aikmaier. Estes são os destaques para amanhã de quinta-feira. Enfermaria de campanha com 50 leitos vai atender pacientes com quadros leves e moderados de Covid-19 em Manaus. A unidade fica do lado externo do hospital e pronto-socorro Delfim Aziz. Anvisa emite alerta para evitar erros e desperdícios na aplicação da Coronavac. A agência informa que os frascos possuem 2 apresentações, com 1 dose ou com 10 doses. E os profissionais de saúde devem conferir o volume aspirado pela seringa. Jair Bolsonaro apela para que caminhoneiros desistam da greve programada para segunda-feira, 1º de fevereiro. O presidente diz que o governo estuda reduzir o PIS e a COFINS, que incidem sobre os combustíveis. Variante da Covid-19 descoberta em Manaus já chegou a pelo menos 7 países além do Brasil, informa a Organização Mundial da Saúde. A entidade alerta que mesmo quem já teve coronavírus corre o risco de adquirir uma nova infecção e deve se proteger. Voos entre Brasil e Portugal serão suspensos a partir desta sexta-feira, 29 de janeiro. A medida vai vigorar até 14 de fevereiro e foi adotada pelo governo português em razão da piora da pandemia no mundo e das novas variantes. Da Rádio 2, Sig Aikmaier.
Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Todo mundo vive momentos de grande emoção. Daqueles que fazem o coração bater mais forte. Para o Cestos Laboratório, emocionante é lhe atender bem. Unimos tecnologia a algo que não pode faltar: carinho e atenção. Porque tão importante como a precisão dos seus exames é ver você saudável para aproveitar a vida. Cestos Laboratório, perfeito para quem exige qualidade. Visite nossa unidade em Piuí. Praça Guia Lopes, número 54, anexo à Santa Casa. Telefone 37-3371-9511. Celular Zap 37-99965-0200. Atendemos todos os convênios. Coleta domiciliar no conforto do seu lar. Jornal da Onda. Você, próximo da notícia. 9:04, a Amanda Sampaio da Clima Tempo, ela chega agora trazendo a previsão para esta quinta-feira na região sudeste do país. A quinta-feira será mais um dia ensolarado em várias áreas do sudeste. O tempo deve continuar firme com calor extremo em todas as áreas do Rio de Janeiro, na região de Vitória e também sobre Belo Horizonte. Também não há previsão para chuva nas demais áreas do Espírito Santo e em grande parte do estado de Minas Gerais, com exceção do Triângulo Mineiro. Também não deve chover nesta quinta na região de Franca, no extremo norte paulista, e também sobre a região do Vale do Paraíba de São Paulo. Nas demais áreas paulistas, inclusive na capital e no litoral, na região de Campinas e no Triângulo Mineiro, dia de sol pela manhã com pancadas muito isoladas, apenas entre a tarde e a noite. A mínima prevista no Rio de Janeiro é de 21, com calorão de 39 graus, e em BH, mínima de 16, máxima de 33 graus. 9:05, a previsão para Piuí região. Para esta quinta-feira, 28 de janeiro, a previsão para Piuí e região é de sol, aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde ou noite, a previsão é de 8 milímetros, a temperatura varia de 19 a 30 graus, a umidade relativa do ar varia de 47 a 89%. As informações são do site Climatempo. Bem, o que a gente ouve e ver, ler nas redes sociais aí, na internet, é de que existe a possibilidade de haver uma paralisação dos caminhoneiros na próxima segunda-feira, 1º de fevereiro. Há muitas controvérsias em relação a isso. Tem grupos que defendem a paralisação, tem outros grupos que não. Então, diante disso, o presidente Jair Bolsonaro, ele apelou ontem para que caminhoneiros não comecem uma greve. A reportagem é de Yuri Hudson. O presidente Jair Bolsonaro resolveu entrar em ação para desmobilizar um possível início de greve dos caminhoneiros. O setor, que é um grande aliado do presidente da República, tem se mostrado descontente com a alta no preço do diesel. Nesta semana, por exemplo, o reajuste da Petrobras no combustível foi de 4,4%. Com uma possível paralisação convocada para segunda-feira, Bolsonaro foi nesta quarta ao Ministério da Economia para estudar medidas que possam frear o aumento do diesel. O presidente reconheceu que o reajuste tem pesado no bolso, mas apelou que os caminhoneiros não façam uma greve. Reconhecemos o valor dos caminhoneiros, né, para a economia do Brasil. Apelamos para ele que não façam greve, que todos nós vamos perder, todos sem exceção. Agora, a solução não é fácil,
estamos buscando uma maneira de não ter mais esse reajuste, porque os impostos federais, eu sempre disse, eu estou pronto para zerar, a gente vai para o sacrifício, mas gostaria que o ICMS acompanhasse também essa diminuição. Com o ministro Paulo Guedes, o presidente tratou sobre uma possível redução do PIS e COFINS. No entanto, Bolsonaro também cobra uma redução do ICMS, imposto estadual, ou seja, fatia do litro que fica com os governos estaduais. O presidente descartou qualquer tipo de intervenção nos preços através da Petrobras e sustentou que apontar uma solução com uma canetada pode parecer fácil, mas não é. Para cada centavo do preço do diesel, que nós estamos querendo diminuir, né, no caso do PIS COFINS, equivale a buscarmos em algum outro local 800 milhões de reais. Então não é uma conta fácil de ser feita. A reunião do presidente com o ministro foi inserida na agenda de última hora, o que reforça o temor do governo federal sobre uma possível paralisação da categoria. Em 2018, na gestão Michel Temer, os caminhoneiros fizeram uma greve que durou 10 dias. Agência Rádio Web, de Brasília, Yuri Hudson. São 9:08. Neste domingo, dia 31 de janeiro, a paróquia São Sebastião de Capitólio realizará leilão de gado virtual e também o sorteio de uma moto zero quilômetro. O leilão será transmitido pelo canal Pains Leilões Online no YouTube e terá início às 16:00, sob comando do leiloeiro Toninho Frazão. Toda a renda do leilão será destinada à manutenção das obras sociais Irmã Irene e também da paróquia São Sebastião de Capitólio. Quero aqui cumprimentar e parabenizar o padre Heron, o Monsenhor Wellington, os festeiros e toda a equipe da paróquia pela realização dos eventos comemorativos do padroeiro São Sebastião. Lembrando, observando todas as atividades realizadas com muito cuidado e prevenção contra a Covid-19. Então não se esqueça, neste domingo você pode fazer bons negócios comprando no leilão de gado virtual realizado pela paróquia São Sebastião de Capitólio. O leilão terá início às 16:00 e será transmitido pelo canal no YouTube Pains Leilões Online. 9:09. Aquele abraço, bom dia especial, boa quinta-feira para Elisa Soares Pereira, minha conterrânea capitolina. Ela está dizendo bom dia, Edgar e equipe, parabéns pelo excelente jornal. Muito obrigado, professora Elisa, aquele abraço. A Sandra Aparecida com a gente, a Maria Imaculada, lá de Doresópolis, todos os doresopolitanos, um abraço. A Maria Cecília Silva também com a gente, deixa eu ver quem mais, lá de São Paulo, acompanhando o Jornal da Onda, está a Neila Vânia. A Eliane Alves, bom dia. Cecília Gonçalves, Vera Lúcia, a Cláudia Lopes, Daniela Gamboa, bom dia. Gláucia Maria, Adriana Cristina, aquele abraço. A Maria Jovita Pereira também está com a gente. O Eduardo Soares de Melo, bom dia. A Elson Donizete, ele está aqui dizendo, parabéns prefeito Dr. Paulo. Aglomeração e pandemia, resultado mais mortes. Está aí se referindo aí as ações do prefeito de Piuí. A Maria Laura Costa, bom dia. Lília Antônia Batista também está com a gente. Rosiane Batista, bom dia para você. O Edésio Leite, lá em Capitólio, ele está dizendo o seguinte: bom dia. Acho eu carnaval deveria acabar. É um evento muito negativo, só traz prejuízos, acidentes, drogas, poderia ser mais saudável. Mas infelizmente a maioria não sabe divertir. Olhando o lado bom, tem um lado bom e o lado negativo. Alô, Edésio, um abração para você. Em Capitólio também, o Dilmar Manuel de Melo, um abraço. A Vera Barcelos com a gente, bom dia. Aparecida Moraes, muito obrigado pela companhia. A Luzia Lima também está com a gente. A Ordália Almeida, Andréia Vieira, bom dia a toda a equipe. Parabéns pelo jornalismo de verdade. São imparciais, seguem a profissão com maestria. O André, muito obrigado pelo carinho, pela deferência com a gente aqui, agradecido. A Marisete Alves, Cinissérie Rodrigues, bom dia. Silvana Moraes, lá de Paulínia, interior de São Paulo, com a gente. Heloísa Aparecida, deixa eu ver quem mais aqui, a Maria das Dores Ribeiro, Vilma Oliveira também com a gente,
Andréia Pinheiro, bom dia. O Lazinho da CEMIG, aquele abraço. A Vilma Berigo, Marlene Souza Costa, Cássia Aparecida Matos, a Neuza Terra, Lucília Fátima com a gente, Ana Maria Silva, Oscarina Mota, Geralda Maria, o Sandro Dornella, um abraço, irmão, obrigado pela companhia. Maria das Dores Ribeiro, Ana Maria Silva, a Lília já falei também, a Terezinha Alves, o Vilmar Faria, bom dia para você. Irani Bento, Maria Lúcia, Leonilda Rosa Rodrigues, Rosélia Gonçalves, Rafael Araújo, aquele abraço. Quem mais, Jonathan? Aline Soares. Aline, quer mandar um abraço aqui pra vó Chica. Tá dado o recado. Dulce Soares, Lucrécia Pereira, Terezinha Rodrigues, Alcione Lima, Jaime e Iraci, o João Alves, também a Cláudia Soares, a Nancy, o Zezé, também a Lorena Camargo, também a Aparecida Marlene, o Márcio, também a Sirlene, a Vilma e também a Delma e a Irani, também a Wanda Lúcia, Isabel Pereira. Aquele abraço, bom dia. Bom dia, Eunice Melo, Maria Lucilene Silva, Ricardo Alexandre, o Juninho Piuí, tá lá em Guapé, um abraço a todos os guapeenses também, sempre com a gente, Ricardo Alexandre já disse aqui, Francisca Cândida Silva, um abraço para vocês da Onda Oeste, aquele abraço, a Roseli Soares também, lá em Santo Hilário, né? Ali pertencente a município de Pimenta, a Roseli, né? A Lúcia Nunes. Gente, são muitos abraços aqui, a gente agradece muito o carinho de todos vocês, a confiança em nosso jornalismo e bom dia para você, Jonathan. Bom dia, Edgar, bom dia a todos, bom dia para você que tá aí no FM em 100,3, bom dia e a gente volta amanhã, sexta-feira. Nosso desejo, como sempre, é que Deus continue nos abençoando, nos protegendo, excelente abençoada quinta-feira para todos nós. Até amanhã, 8:30, bom dia. Você ouviu, Jornal da Onda, informação e prestação de serviço, Jornal da Onda.